todo ano, Shabbat antes de Rosh Hashanah, a leitura que é lida na Torá é a porção de Nitzavim. Que o literal é Vocês estão hoje parados, firmes perante Deus. E ele cita as dez categorias que tem do povo judeu. Tem também uma explicação que diz que Hoje vocês estão parados firmes. Hoje quer dizer o Que vocês vão ser julgados. Sobre o comportamento que vocês estão de uma maneira antes de Deus. Antes a gente explicou o literal é. E aqui é. antes. Tem um versículo. Nós precisamos ir atrás de Deus. Nossos passos têm que ser depois de Deus. Explicando, antes que uma pessoa faz uma coisa, qualquer atitude, ele tem que pensar, meditar, se isso é a vontade divina. Então, ele tem Deus na frente dele, e depois que ele decide, ele vê que isso é a vontade divina, ele vai e ele faz. E Rosh Hashanah, vocês vão ser julgados sobre isto, que vocês fizeram atitudes, Lifnei Hashem Antes de Deus. Em outras palavras, antes de pensar se isso é a vontade divina. E isso é a mensagem que a gente leva no Shabat antes de Rosh Hashanah, que precisamos ter Deus na frente de nós. Aquele famoso versículo, Shiviti Hashem que precisamos ter Deus perante de nós. Que isso, na verdade, é o assunto principal de Rosh Hashanah. Se a gente perguntar para qualquer pessoa qual que é a mitzvah de Rosh Hashanah, ele vai te falar que é o toque de shofar, como que tem pensar comer matzot, suco, tá as quatro espécies. O Shaschaná é toque de shofar tanto assim que o Maimonides, quando ele explica o Shaschaná, ele fala as leis de shofar só quando ele estuda as leis de teshuva, de retorno a Deus. Lá o Maimonides o Rambam cita uma coisa ligada ao toque de shofar que ele não fala nas leis de Shofar, quando ele está falando de Rosh Hashanah. E é que ele fala nas leis de Teshuvah que mesmo que o toque de Shofar é um decreto divino, também tem uma outra intenção no toque de Shofar que é da linguagem de Shapru Masechem, que uma pessoa tem que melhorar, aperfeiçoar as suas atitudes. Em outras palavras, a ideia do Shofar é o toque para a pessoa se despertar e querer se voltar a Deus. Então isso é uma coisa extra que tem no shofar. Quer dizer, fora a mitzvá, tem também a teshuvá. Que teshuvá não conforme todos os legisladores, isso é uma mitzvá. O Maimonides, por exemplo, quando ele fala as leis de teshuvá, a mitzvá não é a teshuvá. A mitzvá é que quando uma pessoa quer se retornar a Deus, ele tem que fazer vidui, confessar. Até estes que não consideram chuva como uma mitzvá, não é porque chuva não é forte. Ao contrário, chuva é muito pouco para ela ser só uma mitzvah. Chuva tem a capacidade de ajudar e fazer com uma pessoa que dezenas de anos não cumpriu o mitzvah. fazendo chuva ele consegue voltar e ganhar isso que ele deixou de fazer, porque chuva é muito forte e isso também tem no toque de chofá de Rosh Hashanah. mas depois tem uma terceira coisa em Rosh Hashanah. e isso é se expressa na reza de Rosh Hashaná Shabat nós falamos mekadesh Shabbat, que Deus consagrou o Shabat nas festas judaicas falamos mekadesh Israel Vazmanim. Deus consagrou o povo judeu e eles consagraram o tempo que isso hoje é Pesar ou é Sukkot em Rosh Hashanah a reza é melech al -kola -aretz. A ideia é que Deus é o rei. Como o Talmud fala, a gente toca o shofar, Zichonot, lembramos, e Malchut, a gente coroa a Deus. Nós assumimos a ser um povo de Deus e Deus é o nosso rei. Cada ano tem um julgamento também se Deus vai continuar sendo rei ou não. E isso que acontece em Rosh Hashanah que é a ideia que nós assumimos Deus como um rei, como falamos antes, que temos Deus com nós. E isso explica também uma coisa interessante que a gente tem em relação à reza de Rosh Hashanah e, na verdade, na reza do ano inteiro. A reza tem etapas. No começo é versículo de louvores, depois tem o Shema, e aí a gente chega no auge, que é o Shemona Ezre, as 18, 19 bênçãos, todo, todo dia da semana que aí está escrito que é como um servo perante o rei que tem que ter anulação máxima na prática aqui que a gente vê que que a gente faz na reza da Midah a gente pede todos os pedidos particulares nossos saúde parnusa sabedoria coisas que a gente precisa onde isto combina com a ideia de se anular perante Deus a mesma coisa que eu chamar tá certo que nós proclamamos Meler, que Deus é o rei, mas únicas é que as pessoas têm mais foco, que eles têm ênfase? No trecho que a gente fala, lechayim, me relembre para a vida, tovi, me escreve para uma boa vida. Ou naquele trecho do Netanet que nós falamos, quem vai viver, quem vai morrer, quem vai ficar rico, quem vai ficar pobre? Lá as pessoas ficam muito inspiradas. E como isso combina com a ideia que Deus é o nosso rei, que precisamos se anular, já disse o mestre Hassídico que se a gente espremer todas as rezas de um judeu, a gente vai ver que no fundo ele está pedindo coisas monetárias. Agora, se a gente espremer o dinheiro de um judeu, o que ele quer fazer com isto? Coisas boas. Fora que ele quer sustentar a família dele, ele quer ajudar as escolas, ele quer ajudar as comunidades. Então, no fundo, isso que uma pessoa pede coisas mundanas é porque ele quer com isso demonstrar que Deus é o rei. E como se expressa que Deus é o Rei, trazendo a glória de Deus no mundo, mostrando que qualquer judeu que está ligado com Deus e reza para Deus, ele tem do bem e do melhor. Então, tá certo que nós, no, na, aparentemente, quando a gente pede os nossos pedidos particulares, não temos isso em mente. Mas isso é a verdade de cada um de nós, já que somos judeus e temos uma partícula divina. Então, nós estamos ligados na essência com Deus, e isso que a gente pede, coisas mundanas, monetárias, saúde, narras, isso é porque a gente quer que, se, que esse reinado de Deus se expresse até em coisas físicas e mundanas, e com isso que todos nós vamos ter coisas boas, vai se mostrar a glória de Deus. E isso combina com o que, que falamos antes, que nós precisamos ter Deus na frente de nós antes de qualquer atitude. E se a gente vive dessa maneira, vamos também conseguir trazer na prática isso que tem de especial no ano de 5.783. Nós estamos no final do 82, que é o um ano de Shemitah, o um ano sabático. Na Torá está é escrito que cada ano pós ano sabático, quando começa o novo primeiro ano do novo ciclo, ele na verdade também é o oitavo ano. Ele é o primeiro ano do novo sete, mas ele é o ano do oitavo. Então, ele é chamado na Torá, Akel. Um ano de Akel, no sentido literal, é que no oitavo ano, em Sukkot, o rei juntava homens, mulheres e crianças, transmitia as palavras de Deus e, com isso, ele trazia o, para as pessoas terem medo de Deus. Medo no sentido de temor, viver com a presença divina. Então, a gente vivendo na mensagem de Nitzavim, que Lifnei Hashem, que temos Deus. Antes de nós fazer uma atitude e a gente só faz os passos pós Deus, em outras palavras, sabendo que isso é a vontade divina, a gente vai, a gente cumpre. Se a gente viver assim, vamos também conseguir ter a união do povo, homens, mulheres e crianças. Todos estão anulados. Todo mundo tem o amor ao próximo, porque se a gente vive com Deus, temos também amor ao próximo e assim vamos conseguir todos nós ter humano, doce e bom. Materialmente, espiritualmente, especialmente, que isso seja um ano da redenção completa com a vinda do Mashiach.